Pensamento e Vida, com Juliano Posati. Cara, imagina que você conseguiu um jeito de ir até o plano espiritual, pegar uma cartilha que os caras usam ali na espiritualidade e trazer aqui para nossa realidade física, com dicas de como realizar as nossas tarefas, de como conduzir o nosso pensamento para uma evolução mais significativa. Imagina que você foi esse verdadeiro espião que entrou, penetrou na espiritualidade, pegou essa cartilha e trouxe para nós. Imagina que demais seria ter um material utilizado no próprio plano astral para formação de pensamentos evoluídos. Cara, eu sou o Juliano Posati e eu estou aqui para falar de Pensamento e Vida, um livro de autoria de Emmanuel, psicografia de Chico Xavier, que é exatamente isso. Logo no início, o Emmanuel, ao falar dessa obra, ele diz o seguinte, que o coração amigo perguntou se nós não possuíssemos aqui um livro no plano espiritual suscetível de ser adaptado às necessidades da Terra. E olha só o que o Emmanuel responde para o coração amigo, que muito provavelmente era Chico. Lembramo-nos, por isso, de singela cartilha falada de que dispomos em nossas tarefas junto aos companheiros em trânsito para o berço, utilizada nas escolas de regeneração entre a morte e o nascimento. Pensamento e Vida trata das habilidades do pensamento e também das suas aplicações e consequências na nossa vida, no nosso dia a dia. E é uma cartilha falada do plano espiritual. Olha só que coisa interessante. Um livro que foi publicado em 1958, que fala de uma cartilha espiritual falada. Ou seja, é um podcast do plano astral. E o Emmanuel vai, pega, adapta isso e transforma neste livro aqui, ó, Pensamento e Vida, de Chico Xavier. A convite da TV Mundo Maior, eu vou estar todas as semanas no programa Manhã Boa Nova, falando sobre um trechinho ou outro de Pensamento e Vida, provocando você a libertar cada vez mais o seu pensamento, para que o seu pensamento cada vez mais crie ao redor de você a vida que você procura.